Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu sou a professora Erica. Nossas aulas são voltadas para conversação para os níveis iniciante, intermediário e avançado. Hoje eu vou falar sobre a expressão add insult to injury. Let's get started. Add insult to injury. Literalmente significa acrescentar insultos a injúrias, que significa para piorar as coisas. Repita os exemplos em inglês. Eles se perderam e, para piorar as coisas, a comida acabou. They got lost and, to add insult to injury, they ran out of food. O porão inundou e, para piorar as coisas, um cano estourou na cozinha. The basement flooded and, to add insult to injury, a pipe burst in the kitchen. Então, para piorar as coisas, começou a chover forte. Then, to add insult to injury, it started raining heavily. Para piorar as coisas, o governo ignorou a petição. To add insult to injury, the government ignored the petition. Far out! Espero que tenha gostado da sua prática hoje. Lembre-se de dar like no vídeo, assinar o canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day, and until next time!